Novamente, o público lotou as dependências do Parque de Exposições para visitar a Inventum 2019. Notava-se em todos os pontos da feira interesse do público pelas novidades tecnológicas apresentadas pelos expositores. A área gastronômica também foi tomada pelo público. No estande do Sebrae, o empresário Wellington Lugarini, produtor de erva mate e presidente da IG Mate da região de São Mateus do Sul, em Santa Catarina, falou sobre a indicação geográfica para os produtos do agronegócio. Naquela região de Santa Catarina, 6 municípios têm selo de indicação geográfica para a erva mate, produzida à sombra dos pinheiros de Araucária. Somos a primeira indicação geográfica de erva mate do Brasil e a segunda do mundo. Ficamos atrás aí dos nossos vizinhos argentinos, mas nós, diferente deles, conseguimos entrar nesse acordo que teve recentemente entre União Europeia e Mercosul. Então temos sim um diferencial, são 6 cidades que produzem uma erva mate diferente, com sabor diferente, produzido por pessoas e numa região diferenciada. Durante a Inventum 2019, serão mais de 400 horas de seminários e palestras como esta. Hoje, novamente lotação completa, 400 inscrições para o evento. O palestrante convidado pela OAB de Pato Branco foi o juiz Marlon Reis, que falou sobre a democracia digital, o papel das mídias sociais na democracia brasileira e na participação popular. A democracia, ela se constrói a passos lentos, ela se robustece a passos lentos. Mas o bom da democracia é que ela caminha. Ela vai para frente, nós vamos marchando como sociedade. É diferente de uma ditadura em que as pessoas vêm e nos impõem como nós devemos agir. E que isso não ensina nada para ninguém e ainda dá poderes demais para pessoas agirem como quiserem. Não, na democracia não. Nós somos os donos do poder, às vezes não sabemos utilizá-lo direito, mas o fato é que a gente vai aprendendo aos poucos, lição após lição, como quem constrói uma casa, tijolo por tijolo. Para o advogado Marlon Reis, que foi um dos idealizadores da lei da ficha limpa, o país caminha bem rumo à consolidação dos processos democráticos no uso da internet como canal de comunicação aberto. Mas as fake news preocupam, principalmente por conta das eleições municipais do próximo ano. É saudável para a sociedade que tenha pessoas inclinadas para um lado, para outro, ideologias diferentes, mas isso não pode ser transformado em ódio, em discurso de ódio e muito menos em atos de ódio, de violência. E que nós aprendamos com o que está acontecendo. Nós temos visto até famílias se separarem por causa dessas coisas. Isso não pode acontecer.